Dicas Desk Stock. Transforme uma simples garrafa PET em uma eficiente irrigadora de plantas com este prático bico botejador. Com um design inteligente, esse dispositivo permite uma liberação controlada de água, garantindo a hidratação ideal para suas plantas, enquanto reutiliza materiais e promove a sustentabilidade. Fácil de montar e ajustar, é uma solução econômica e amiga do meio ambiente para manter seu jardim sempre saudável. O canal Desk Stock traz diariamente vídeos com as melhores ofertas do momento, economizando seu tempo e dinheiro. Inscreva-se agora e não perca nenhuma oportunidade. Não se esqueça de deixar o seu like e comentário no vídeo. Assim você ajuda a nossa equipe a trazer ainda mais ofertas incríveis para você. Inscreva-se agora e comece a economizar hoje mesmo.